Elisa, mano. Eles vêm na live, manda um oi aí, Elisa. Que eu vou te mandar aqui. Troquei de número. Quer dizer, troquei de WhatsApp. Manda aí. Manda aí também, Luizinho, pra mim pegar seu WhatsApp. Anda, Luizinho, manda oi, Luizinho. Me manda um oi. Calma. Acho que foi isso. Tá. Ai, peguei barato. Ô, Luizinho. Não começa não, Luizinho. Tem que pôr não perturbar. Que esse Luizinho é chato. Ai, meu pocket tá queimando porque eu não configurei. Cadê, velho? Vamos preocupar. Pronto. Um cara me flodando aqui. Gostou, Luizinho? Gostou? Do foto perfil? Você viu? Ficou bom, né? Vai, Luizinho. Cria aí, Luizinho. Essa tá muito ruim. Falando nisso, deixa eu baixar aqui, né? Para travar um pouco. Deixa eu tirar do... Ai, que... Música. Manda o código aí no chat, Luizinho. Que eu entro. Manda o código no chat, Luiz. 779. Entrei. Olha, gente, você tremeu muito fácil. Você tá doido? Doido, tremeu muito fácil. Luizinho, hoje tem torneio do Chaves. Quer jogar? 4x4. Vai eu, tu... Não sei, velho. Perguntar pro Raposo. Acho que vai eu, ele, o moleque da minha line e o outro. Do dele. Acho que eu vou cá. Acho que eu vou, sei lá. Tem do Chaves, ele programou 8 horas, eu acho. Deixa eu olhar no canal dele aqui. Que ele fez. Ele fez aquele bagulho lá. Peraí, deixa eu ler aqui. É 2h30. Não sei que hora que vai ser. Mas 2h30 ele vai começar a live. Ele é Block Dash Laser. Especial 300k. Tô morrendo. Tô vivo. Ganhando. Você viu, Luizinho? Tá louco pra jogar muito. Bia, quem que você acha que vai ganhar, Bia? Eu acho que o Luizinho vai tremer. Olha lá, e o último cara passou. Muito ruim, muito. O cara tremeu na primeira. Eu ainda quero saber quem que vai ganhar. Partida mais difícil da minha vida, vocês vão ver. Partida mais difícil. Laserzinho, né? De cria. Eu vou full na barriguinha. Essa aqui vai pro TikTok. Vou postar que estou sem conteúdo. Pegar na live depois. Pega a burla, tropilhas. Pega a burla. Eita, tropilhas. Laser full barriguinha. Eu morri. Eu vou depender do horário. É às 12, Luizinho. É às meio-dia.
Pera aí, deixa eu ver se eu bato de recorde. Luizinho, põe o cronômetro aí. Deixa eu ver se eu bato de recorde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Não, não bati. Quer dizer, eu bati. Era 33, mas já baixaram. Até quando eu sabia era 33. Ah, o torneio do Chaves? Você tá falando? Ou do 2v2? Você tá falando? Porque eu tava achando que tava falando 2v2. O do 2v2 é as 12. Aí do Chaves é qual? Quer dizer, é do Chaves? A do Chaves é umas 8 horas. Por aí, eu chuto. Mas eu acho que você vai estar no estádio ainda. Se quiser que você passe com sua conta pra mim, eu se inscrevo. Se tu quiser. Ah, tu deve estar sem gema. Porque ele gastou 15 gemas nesse torneio aqui. Deixa eu sem gema. Pera aí, alguém mandou mensagem. Luizinho, eu crio, tá? Vou criar. Eu ganhei, Bia. Eu ganhei. Vou criar, Luizinho. 66833. 66833. 66833. 66833. 66833. 8, né? A gente entrou pra começar. A Bia não vai jogar. Joga sozinho. 66833. O cara me expulsou. Olha lá. O cara me expulsou da minha sala. Ai, não, tá tirando. Tô da minha sala. Ainda começou. Tá fazendo graça. Ele foi esperar o bot. O bot chegou, ele deu socão no ar. O bot passou da loja dele. Acertei, seu azarado. Meu Deus, eu me taquei ali. Deixa eu ficar ali. Joguei assim. Eita, tropilhas. Não é ali, viu? Descobri pra vocês. Agora vocês descobrem. É mim. Obrigado, minha vida. Me dá um soco na boca desse. Pra dar uma de ser besta. Mas já não vai passar já o Luizinho. Olha lá, indo por trás. Passou. Que cara cagado. Ele acertou. Brum. Aí eu preciso te adicionar, Luizinho. Esqueci, foi mal. Será um C. A Elisa. E quem eu tinha adicionado? Se não. Black Dash. Já tá confirmado que vai vir Black Dash. Não treme, viu? No Black Dash. Mano, no Black Dash eu pegar. No Black Dash eu bato. World Record. Você consegue, Luizinho, bater World Record? Eu consigo, eu me garanto que é para os dois de cima. Você faz o que você quiser. Te passo no coração. Faz o que você quiser. Meu Deus, o cara fica dando rasteira.
falei, Luizinho, que eu falei. Você tava pronto que eu vim bloco e deste. Não tem pra nada. Puxa, eu já tento. Pega a brulha. Certeza que ele ia me dar um soco. Mano, eu já atravessei assim mesmo. Até que foi pura cagada. Eu tava andando. Eu fui andar assim e eu atravessei. E eu morri. Porque eu não sabia o que atravessar. Não é? Pega a bolha. Aqui lá, acabou. Nossa, eu gosto de rasteira. Luizinho, deixa que eu quebro. Se estiver escutando. Não, não vou quebrar não. Vou fazer macaquinho. Rasteiro, boa. Foi, puxa. Nossa, quebrei um. Tem que ir de fire. Nossa. Vocês agarram do Vasco, Luizinho. Porque eu fiquei preso. Olha ali. Fiquei preso, mano. E eu pulei ali em cima do bloco, não pulou. E você zagueirão do Vasco. Quanto tempo nós já tava? Nós já tava. Dava pra bater, mano. Nós já tava 3 minutos. Mano, nós tava 3 minutos easy, velho. Dava pra bater. Eu vou ser zagueirão do Vasco. Gol do Botafogo. Botafogo. Eu vou ser zagueirão do Vasco, Luizinho. Deixa eu que só quero ser minha profissão. Cadê ele? Tá bom, Bia. Que coisinha. Sim, já passou. Não. É, Luizinho sumiu. Deixa eu pegar a pickpack, esse bot aqui que passou por trás.
Luizinho, você nunca vai ter mais view aqui. Seu Toto. Eu ia abrir live na roxinha também, Luizinho, aí. Sei lá. Deu coragem de abrir, não. Foi muito longe. Acertou? Sabia. Vamos fazer o grão do Vasco, amiguinho. Galera, eu fiquei tão longe de fazer a bolha. Mano, quando você erra a primeira, tu não faz mais. Acertei. Ah, mas ainda sou perfeito. Também. Ainda sou mais. Tinha me adicionou. Ixi, Luizinho, fala o código. Cria aí, Luizinho. E manda o código no chat. Luizinho, você não vai jogar mais? Pode mandar o código. Queria, pera. Dezessete meia três três. Droga. Esse soco foi ferrado.
Poxa, que era por ali que passava. Que eu fiz. Ele jogou muito agora. Fica vendo eu pulando corda. Tem dois. Pula, pula. Pula na mesa. Três. Quatro. Meu Deus, eu perdi. Perdi, Luizinho. Perdi não, o trem. Perdi sim, Luizinho. É o trem. Nossa, perdi mesmo. Um cara, Luizinho. Tá, toma as queridas. Deixa eu ver o que eu ia perder, né, Luiz? Ser ruim. Ser ruim? Acho mesmo que ia formar com bot. Nossa, o cara me ferrando. Você quer dropar pro bot? Travou. Celular velho. É pro TTK, vou mandar eles editar. Brincadeira. Ah, ele não passa que sem graça. Nossa, erro. Quando vem aquele de primeira, aquele de segunda, e vem esse na final. Black Dust. Vizinha, agora eu não vou tremer. Você já vou tremer? Não, né? Tá bom? Ele não quer zerar, velho. Vai zerar em live, Luizinho. Vai postar. Ele quer ganhar. Ele quer coroa. Vai. Bora zerar o Zé Coroa. Zé Corubu, velho. Cai. Meu Deus. Ainda fala de mim. Da fala de mim. Ele mandou. A Elisa mandou af e eu voltei. Boa. 7, 8, 9, 14. Boa, Elisa.
Código é 7894. Luizinho, eu não entrei. Que tá aí, Luizinho? Eles entram aí, ó. Vou criar. Luizinho, você quitou? Manda no chat. Deixa eu ver se tem algum torneio na Índia pra me jogar. Hoje não. Elisa, você é jogador de torneio, Elisa? Olha esse daqui. Vem pra jogar, ó. Nem vou jogar esse torneio. Você vai jogar, Elisa? Você não fala que quitou, mano. Eu não sou vidente. 57264. 57264. 57264. Pronto. Elisa, só posso jogar com a câmera de trás pra frente. Ai! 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 Caiu de novo. Luizinho, me leva aí, Luizinho. Aqui não já tem. É, Gigi. Sei que a câmera invertida. Ah, é, preciso jogar. Oxi, como eu tomei?
Ai! Achei que era pra cá. Mano, como eu vou saber? Passei. Ah, meu Deus, velho. Só comigo acontece isso. Olha, isso aí não tô com dúvida. O Zinho já chegou, velho. Tá doido? Oi, amiguinho. Faz a Bruna. Chavix. Luizinho, eu vou encerrar a live aqui. Se ele tiver, eu vou encerrar. Falou, valeu.